Aí galera, beleza? De volta. Faltou alguém falar alguma coisa? Faltou, né? Ela acabou de pegar o Uber aqui. Eu parei aqui no posto da NTT, de fiscalização da NTT. Aqui em Piraquara. Ela acabou de sair, o Uber acabou de pegar ela aqui. São 11 horas e 45 minutos. Dia 22 de junho de 2021. Estamos aqui no limite aqui praticamente de município aqui. É Piraquara, né, onde a gente mora, com São José dos Pinhais. Aqui já é, acho que já é São José dos Pinhais aqui. Logo ali na frente está o viaduto, né, da BR-277. Tá meio friozinho, 18 graus marcando. E ela já pegou o Uber ali e já tá indo pra casa. Tô até com inveja dela, vai chegar bem antes que eu em casa. E finalizando, né? Fazendo esse vídeo aqui pra finalizar a viagem. Graças ao Criador deu tudo certo. Apesar dos perengues, né? Que é normal. Mas no geral, uma viagem muito abençoada, bem tranquila, sem nenhum problema. É, o importante é isso aí. O Criador sempre tem nos abençoado nas nossas viagens aí. E agradeço a vocês aí, né, por irem e voltarem, né, nos vídeos que a gente consegue gravar aí. Às vezes fica um dia ou dois sem gravar vídeo, porque estamos parados em algum lugar, né? Daí não dá para gravar mesmo, né? Aqui a gente tá passando aqui em cima do viaduto da BR-277. Quem faz o retorno aqui para pegar a esquerda vai pro litoral, né? Paranaguá. E litoral. Quem segue reto vai sentido Curitiba aí. Mais uma vitória, graças ao Criador. Uma viagem muito bem sucedida, muito boa mesmo. A gente está no contorno sul, né? Contorno sul de Curitiba aí. Daqui a pouquinho a gente vai estar chegando ali na... Eu parei ali pra... Parei ali pra desembarcar ela ali, né? Pra esperar o Uber. Esqueci de colocar o cinto. Colocando agora, hein? Daqui a pouquinho a gente tá chegando na fazenda Rio Grande ali. Fazer os procedimentos que tem que fazer. Deixar o envelope dos acertos lá e... Partiu. QTH do sossego. Posto da Polícia Rodoviária aqui, em São José dos Pinhais. Bem movimentadinho, né? Aqui, esses trechos urbanos, né? Os trechos de ligação, né? Das rodovias que tem, né? Aqui, sentido contrário, aí liga Curitiba a São Paulo, e nesse sentido aqui tem a ligação ali para Paranaguá, que a gente passou, tem a ligação para Porto Alegre pela 376, ou a Porto Alegre pela 101, né? Ou lá em cima, lá onde a gente entra lá, sentido Porto Alegre na BR-116 lá. Indo reto, sai lá na 376. Para quem vai para o norte do Paraná também.
Lógico, né? Tem as saídas para Curitiba também, né? Ali atrás na 277, saindo à direita antes do viaduto, tem ligação para Curitiba. Na 376 ali, saindo à direita também, vai sentido São José dos Pinhais, Curitiba ali, aeroporto, né? E lá na linha verde também, saindo para direita também liga para Curitiba. São várias saídas aí que tem acesso para Curitiba, né? Aqui pertence a São José dos Pinhais. E agora é ir para casa, né? Ir para casa e aguardar a próxima viagem aí. Tomara que eu consiga ficar uns 2 dias em casa, pelo menos aí. Pelo menos. Tem dentista marcado hoje. Já agendei dentista. Só que eu só consegui horário para as 7h30 da noite só. Quando eu tô saindo viajar, do outro lado aqui tem o posto Aldo. Quando eu tô saindo viajar, se eu estiver indo para São Paulo, eu espero a minha esposa aqui. Eu espero ela ali. Ela pega um Uber e vem até aqui. Empresa que a gente acabou de passar aqui, esse caminhãozão ali, aquele cilindrão ali, é a Rod. A gente puxa, eles puxam gás. Puxei gás um tempo, né? A galera lembra aí os vídeos que eu fazia lá na BR-040 lá, do Rio de Janeiro sentido Brasília ali, vice-versa. Puxava gás de Duque de Caxias ali. Vamos gravar ali até a saidinha aqui, né, da 376. Para finalizar mais uma viagem com vocês aí, muito obrigado a galera toda aí que acompanhou, a galera nova que chegou aí. Já estamos beirando os 29 mil aí, beleza? E eu vou ter que começar a pensar nos esquemas aí dos adesivos aí, para sei lá, eu vou ver como é que eu vou fazer, vou passar em algum posto para deixar, né? A galera fala. Onde estiver passando aí, deixa nos postos ali os adesivos, a galera vai lá e pega lá. Eu vou bolar alguma coisa nesse sentido aí. O Beto Brasil parece que ele fazia isso, ele deixava os adesivos nos postos, né? E a galera pegava daí. Vou tentar esquematizar alguma coisa assim, galera. Não sei quanto que eu vou gastar pra fazer isso, mas. Fazer uns adesivinhos aí pra dar pra galera aí. Mas eu vou bolar bem certinho, tá bom? Daí quando tiver pronto eu vou filmar ali, vou mostrar pra vocês como ficou e vou estar dizendo o jeito que vocês podem estar adquirindo aí. Não vou cobrar, vai ser de graça. A não ser que eu tenha que mandar lá pro exterior, né? Daí eu posto pro remetente pagar. Só a postagem, só. Não,
Não, não pelo adesivo. O adesivo vai ser de graça. Beleza? Passamos ali em cima do viaduto da 376, né? Que liga Curitiba ao litoral de Santa Catarina e ao Rio Grande do Sul. Né? Passou a divisa de estado lá embaixo, né? Já não é 376, daí já passa a CBR-101. Para a esquerda ali sai pro litoral e para a direita ali sai sentido Curitiba. Beleza, galera? Muito obrigado mesmo, mais uma vez. Sejam bem-vindos aí os novos inscritos. Obrigado a galera antiga que tá com a gente já faz tempo aí, a galera recém-chegada e a galera mais nova aí. O Eterno abençoe a vida de cada um. Hoje é terça-feira, estamos finalizando mais uma viagem aí. Uma bênção do Pai Eterno aí. Tá bom? Então tá bom, beleza, beleza, né? Xisque bascanizado. É nóis. Se inscreva no canal caso não seja inscrito ainda. E deixe seu like, seu comentário aí. Hoje eu vou estar dando uma lida nos comentários mais recentes ali que eu não tive tempo ontem, né? Nem ontem, nem anteontem, né? Acabei não tendo tempo. Mas hoje, a hora que chegar em casa, vamos dar uma lida ali, responder alguns e mandar aquele like em todos aí. Valeu? Muito obrigado. Fico com o Criador abençoe.